Você aprender a perfurar uma forma e criar um objeto novo? Neste vídeo tutorial apresentaremos sobre como perfurar, ou seja, fazer uma abertura ou orifício nas formas do Tinkercad. É útil para produzirmos novas e personalizadas produções. Vamos lá? Primeiro vamos ver como perfurar um objeto, por exemplo, essa caixa aqui. Vou ampliar ela um pouco, redimensionar. Vamos fazer uma abertura no formato quadrado também. Vamos aumentar um pouco a altura dessa daqui. E vamos posicionar ela aqui na caixa. Vamos abaixar um pouquinho. E vamos verificar aqui por cima se está no local correto. Isso. Para perfurar, basta você clicar no objeto para fazer a perfuração. Em seguida, clicar aqui no canto superior direito em orifício. Depois, selecione os dois objetos e clique em agrupar. Pronto. A abertura está feita. Você pode fazer essa abertura em qualquer formato de objeto. Por exemplo, numa esfera. Vamos arrastar essa esfera para cá e vamos perfurar ela também. Vamos ampliar só um pouquinho, redimensionar e vamos fazer uma abertura cilíndrica. Só que vamos querer que a abertura seja menor um pouco. Vamos aumentar aqui na altura. E vamos posicionar ela no local onde que desejamos perfurar. Vamos ver de cima, se está no local desejado. Isso. E novamente, selecionamos o objeto. Clicamos em orifício. Selecionamos as duas formas. E depois clicamos em agrupar. Vamos ver como ficou. Pronto. Você pode utilizar essa técnica de orifício para criar novas produções. Que tal criar um objeto que ainda não existe aqui pronto no Tinkercad? Por exemplo, um trapézio. Para isso, vamos selecionar o telhado. Vamos ampliar ele um pouquinho. Vamos utilizar essa caixa também. Vamos posicionar ela aqui. Levantar ela um pouco, clicando aqui nessa seta. Vamos ver dos lados, está posicionada no local correto. Não. Então, vamos diminuir aqui. Isso. Agora, da mesma forma. Selecionamos o objeto que vai fazer perfuração. Clicamos em orifício. Em seguida, selecionamos os dois. E clicamos em agrupar. Isso, veja que você produziu, nós produzimos aqui um trapézio. Assim, você pode criar suas próprias produções e formatos que não tem pronto no Tinkercad. Abraço e até o próximo vídeo tutorial.